Fala, meu povo e minha pova! Quanto ganha YouTube na área, começando mais um vídeo aqui no canal. E hoje a gente vai estar falando aí do canal Rafa e Luiz, que inclusive já falamos também na live, beleza? Na live que teve aí no nosso canal. E esse vídeo aqui foi a pedido da Maria Morongolô. Espero que o nome esteja certo. E vamos lá, vamos começar a analisar aqui o canal do Rafa e Luiz pelos dois vídeos mais recentes primeiro. Esse daqui foi há um dia, ó, fiz uma inspeção secreta no quarto do meu namorado. E achei isso absurdo, contando com 569 mil visualizações. O outro mais recente foi esse aqui, ó, um face gigante e bizarro apareceu na mansão. Muito medo. 18 horas atrás, 319 mil visualizações. Os envios mais populares do canal Rafa e Luiz são esses daqui: volta às aulas, clipe oficial há 4 anos, contando com 35 milhões de visualização total. E o outro é esse aqui, ó, micos que toda mãe faz você pagar, feat. Isaac do Vine. Há 5 anos, contando com 36 milhões de visualização. Beleza? Agora vamos vir aqui mais no. Saber mais aqui do canal Rafa e Luiz, aqui na descrição, aqui, né? Sobre o canal. E aí, galera? Aqui no nosso canal vocês vão encontrar vídeos legais, engraçados e super divertidos. Vocês também vão acompanhar séries e poderão participar dando sugestões nos vídeos. Vocês fazem parte dessa aventura, então inscreva-se já e não fique de fora dessa. Bom, se inscreveu dia 26 de agosto de 2015, conta com um total de 6 bilhões 853 milhões 240.135 visualizações totais. Vamos inscrever aqui, ativar as notificações. Peço para que vocês façam o mesmo. Façam isso também aqui com o canal Quanto Ganha YouTube. Se inscreva e ative as notificações. E deixe nos comentários aí o seu youtuber favorito para saber quanto é que ele ganha, beleza? Agora vamos lá para o site, né, para a gente poder fazer a análise aqui, né, mais detalhada. E poder trazer para vocês aí os valores. Vamos começar convertendo aí o valor mínimo mensal, que está na casa dos 33.300 dólares. Que dá aí um total de R$ 173.739,42. Vamos fazer agora aqui o valor máximo estimado mensal para esse mês aí, depois tirar os impostos, que está na casa dos 532 milhões e não, 532.700 dólares. Que dá aí, no caso, R$ 2.779.308,98. Vamos pegar a calculadora aqui, né, para poder a gente fazer esse valor aqui, tirar o valor aqui, ó, 2.779.308,308,98 vezes 0,65, que equivale a 35% mais ou menos de imposto, né, que a gente paga como pessoa física aqui no Brasil. Então ela fica aí com um total de R$ 1.806.550,83, né, que a Rafa e o Luiz fica aí valor bruto mensalmente, beleza? Bom, galera, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Vou falar mais algumas coisas para vocês aqui, ó. Nos últimos 30 dias aí tiveram uma queda de 33,3% nos inscritos. Também tiveram uma quedinha aí pouca de 3% das visualizações. Então fizeram nesse último mês aí 133 milhões e 172 mil visualizações, tá? Já enviaram aí para o YouTube 2.456 vídeos e no momento aí contam com 18 milhões e 900 mil assinantes, né, inscritos, beleza? É isso. Muito obrigado por tudo aí. Obrigado por ter assistido esse vídeo. Esse vídeo aqui foi feito a pedido aí da Maria Morongolô. E tamo junto. Até o próximo vídeo. Fiquem com Deus. A gente foi. Até mais.